No Hora Jovem desta semana, você vai acompanhar os bastidores da festa Forró e Piseiro. Teve como atrações principais a dupla Iguinho e Lulinha e Mara Pavanelli. Não perca! É nesta quinta, às 19h30, no canal 180 da Brisanet e no YouTube da Sertão TV. Jamaica foi o meu, eu foi o meu fracasso.